E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Leilão. Vamos continuar aqui com o Paper Mario e o Rei Origami, The Origami Kings. E vamos continuar aqui então nossa detonada, nossa gameplay. No último vídeo a gente conseguiu salvar lá a árvore véia, fez ela crescer de novo. Dançamos, teve dancinha, teve tudo. Bora, bora continuar então aqui a nossa história. Vamos já salvar o jogo aqui logo de início. E quem estiver assistindo aí, ó, já deixa o like no vídeo, deixa o comentário, se inscreve no canal se for inscrito e vamos nessa. E JG Champs, sei que você tá vendo, hein? Tamo junto. Aí, quebra, quebra. Isso. Aqui não tem nada, nem aqui. Ok. Isso aqui é o quê? Opa! Hey, don't stop. Quê? Fique longe, apenas se você quiser ficar para sempre. Vou bater de novo. Ok. Tá bom, nada demais. Vamos tapar o buraco, operação tapa buraco da prefeitura. Tapar buraco de papel. Vamos bater aqui nos. Olha o Toad! Vamos salvar um Toad. Me dê papel. Quero papel de origami. Me dê. Aí, bolsa cheia. Olha só o que aconteceu. Vamos salvar ele. É, Toad. Bora salvar o Toad. Tá bom. Aí. Pra acertar ele de novo. Ah, pra ele voltar ao normal. Desdobrar ele. Desamassar. Não queria ser rude, Toad, mas eu tenho que perguntar. Por que a sua cara tava num monte de plantinha? É mal, muito mal. Isso é horrível. Alguns caras dobrados, desdobrados. Começaram a fazer isso com os Toads. Tá bom. Ai, ai. É um abuso de Toads. Eu estou retraumatizado. Nossa, saiu correndo ainda. É, Folded Soldiers. Ok, vamos arrebentar todo mundo. Não precisa ficar conversando tanto. Ah, ó, Toads pode ajudar você na batalha se você apertar Y durante a batalha. Ele vem torcer por você. Quanto mais de nós você estiver torcendo, mais ajuda você vai ter. Boas coisas irão acontecer, eu prometo. Ok. Ok. Vamos salvar todos que a gente puder, com certeza. Com toda certeza. Ó, musiquinha, musiquinha envolvente. Musiquinha envolvente. Tapa buraco. Olha só. Opa, mais um Toad. Aí, obrigado, Mario. Tô aqui há tanto tempo que eu preciso usar o banheiro. Ô, Toad. Ah, não. Eu quebrei a musiquinha. Poxa. Não acredito. Tome-lhe!
Vamos pra batalha, eu quero passar de level. Todo mundo alinhado. Ok, vamos lá pular. Turno do Mario. Tome-lhe, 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 tome-lhe. Malditos. Vamos lá. Vamos usar o martelo direito agora. Ainda não aprendi a usar esse martelo direitinho não, mas vou aprender. Tome-lhe. Olha só, era um Toad. Opa, desculpa, Toad. Foi mais forte do que eu, não resisti. Vamos lá, operação tapa-buraco. Ok. Mais 1.000 dinheiros. Poxa, a musiquinha tava tão envolvente. Acabei com a musiquinha. Ué? Don't mind me. Eu acho que não tem nada aqui nas musiquinhas. Tá bom. Ah, dá pra sentar pra ver a vista. Ah, finalmente um minuto para descansar. Ah, que legal, enche a vida aqui. Show! Ok, aqui a gente descansa. Maravilha, maravilha, muito bueno. Ó, mais uma operação tapa-buraco. Ó, o Gomba. Opa, já vi um Toad ali. Eita, Light Me. Aí, mais um Toad. Toad amarelo. Não, não é pra bater nele, não. Opa, mais um Toad aqui, ó. Aí, garoto. As mariposas são todos também. Você podia vir sentar aqui, ó. Vai se tornar cinzas e crescer de novo? Tá bom. Tome-lhe. Vamos lá, mais batalha. Opa, vai ter que mexer duas vezes. Show! Vai lá, tome-lhe. Apanha, apanha, apanha. Olha lá o Toad ali, ó. Vamos apertar o Y. Não, acho que tem que ser antes de. É, não entendi ainda o martelo, não. Vou esperar mais, Fabinho. Mais um Toad. Ok. Me dê dinheiro. Operação tapa-buraco. Dinheiros. Dinheiros. O que é isso aqui? Olha, só um Toad dobrado no prato. Já tem uma cacetada de Toad, hein? Tome-lhe.
Ah, eu dou. Ah, olha só. Ops. Acho que eu não consegui deixar ele certo não, hein? Beleza. Turno do inimigo. Aê, bloque. Ah, agora eles ficam em linha. Tome-lhe, tome-lhe. Boa, boa. Muito bom. Venha, Toad, pareça. Como é que será que põe fogo aqui? Sei lá. Olha só. Ah, pensei que era pra pegar essa florzinha. Ah, era um Toad. Olha só. Interessante. Dá pra entrar na casinha? Dá. Olha um Toad aqui também perdido. Tá bom, Onda. Ele falou que eu posso apertar. Vamos derrubar isso aqui também. Quero música não. Chega. Vamos entrar na casinha. Opa! Tudo, as madeiras, tudo tem fala, mano. O Toad que vive aqui não tá em casa agora. Ele já faz tempo que ele não tá. Ok. Tá bom. Não! Vamos lá, tapa buraco. Whispering Woods, 100%. Sensacional. Venha, Toads. Ahá! O que foi, Toad? Olha só, tinha um baú aqui. Ah, quando tem de outra cor, assim, é isso que ele tá me ensinando. Lembre-se disso, ele disse. E aí, será que eu salvei todos os toads? Vou bater na cerca aqui só por precaução. Eu acho que já foi tudo, né? O certo seria só pôr fogo aqui, mas não dá pra pôr fogo não. Tá bom. Não, não acredito que usei um cogumelo. Apertei o botão errado. Bati no Toad só pra descontar a raiva. Opa! Ok. Mas aqui não fala? Não. Beleza, vambora. E essa daqui? Toad Town. Cidade dos Toads. Ok.
Toad Town. Vamos lá, operação tapa-buraco de Toad Town. Vamos pegar mais papéis origami. Olha só os Goomba, mano. Os Goomba tá fazendo traiçoeiragem ali. E aí? Ó, Fresh Paper Alert. Vamos dobrar ele. Batalha de onda. Como é que eu faço isso? É, sim, então, alguma coisa errada. É, tem algum outro jeito? Como é que é? Me conte. Line dancing? Sliding. Ah, eu posso fazer um slide no painel. Ah, sim. Entendi, eu posso movimentar dessa forma também. Show! Tome-lhe, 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 tome-lhe! Só pisada na cabeça. Vamos ver. Tá bom, mensagem automática aqui que eu recebi. Vamos lá. De novo, mesma coisa. É, assim, assim e assim. Top! Tome, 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 tome. Só pisando na cabeça dos Goomba. Mais 515 de moedinha. Olhando sinceramente, eu não sei porque eu ganho tanta moedinha. Ah, um monte de Goomba. Você salvou a gente. É, tá bom. É, vamos colocar nossas diferenças de lado, ok. Somos todos papéis. É, ele está tornando todos os tipos de papel em dobrados, em dobraduras. É isso aí. Tá fácil para ninguém, companheiro. Opa, mais uma operação tapa-buraco aqui. Pegar as moedinhas. Papeizinhos. Olha lá, ó. Estamos chegando no reino. Eita, de novo os Goomba monstrão lá, hein? Tome-lhe, tome-lhe. Mais papelzinho, mais dinheiro, mais buraco. Ok. Olha só, mais um baúzinho aqui, secretos. Semi-secretos. Vou bater aqui, ó. Acho que a gente vai enfrentar um boss. Primeiro boss do jogo. Só tô triste que eu não passei de level ainda. O negócio é passar de level. Reino Cogumelo, aqui vou eu. É, não tem ninguém aqui não.
Opa! Há um grande buraco. Eita! Eles que comem! Os meus olhos estão me, tipo, me enganando? Me pegando peças? É muito grande. Nunca vi nenhum origami assim. Ele tá comendo o papel. Tá comendo a casa. Olha lá, tem que bater ali. Olha o selo. Não, ali é o selo do origami, hein? É o selo do meu. Com a cara do meu irmão. Isso aí mesmo. O selo tá dando poder pra ele de algum jeito. É, deve ser um ponto fraco, isso mesmo. Vamos bater aqui atrás, ó. Sai fora. Tome-lhe. Tome-lhe! Aí, destruímos. Pensei que ia ser um boss, mas não era não. É, weak point. É, vamos olhar o que se tornou o lugar onde estava o castelo da princesa. Sim, vamos deixar o martelo em mãos caso a gente precise. Vamos arrumar aqui a casinha. Ok. Dá pra abrir? Dá, essa daqui dá. Ok, fugiu. Disse que a cidade tá em ruínas, com os bichos atacando, blá blá blá, isso e aquilo. Eita, que demora pra entrar e sair de uma casa, bicho. Vamos. Salvando. Esse aqui ainda não bate. Vamos abrir, vamos consertar esse buracão aqui, ó. Ah, aqui é um banco. Pra restaurar a vida. Um cano. O que é isso aqui? Weapons and Item Shop? Não deve ter ninguém vendendo aqui. É, não tem. Ó, dá pra descer pelo cano. Tá bloqueado. Não dá pra descer pelo cano. Isso aqui é o quê? Vamos explorar tudo, tudo que der. Um mundo, um cano. Dá pra entrar. É, tá bloqueado, óbvio. Aqui é pra eu ir pros lugares, né? Provavelmente se eu quiser fazer um teleporte pro mundo 1, 2, 3, 4, 5. Show! Interessante, interessantíssimo. Isso aqui é o quê? The Super Marino. Ok. Nossa, mas é grande esse lugar aqui, hein? Art Gallery. Ah, é aqui que vai ter os negócios que eu ganhei, então. Origami Toad Gallery. Treasure Gallery. Origami Character Gallery. E
Sound. Tudo fechado. Vambora. Nada aqui pra mim. Só perdi tempo. Vamos ver isso aqui. O que é isso aqui? Tá fechado. Battle Lab. Pra treinamentos. Beleza, vamos seguir aqui. Vamos ver se a gente acha mais algum buraco. O jogo quer que a gente vá pra dentro do castelo. Vamos lá, vamos ver se acontece alguma coisa, né? Aqui, ó, a operação tá com buraco aqui. Ok. Ah, não, não dá pra passar. A ponte foi destruída. É, a ponte tá quebrada. Como que a gente vai fazer? Não, não dá pra pular. Talvez se a gente entrar no cano e passar por baixo e sair lá do outro lado. É isso que o jogo pediu pra fazer. Olha, o que é isso aqui? Um Shigai. Hey, thank you. Obrigado. Tá. Tem que entrar aqui? Tá bom. Ele disse que se eu quero chegar no Castelo da Princesa, eu tenho que entrar ali no subsolo ali. Hey, save me! Dá pra ir ali salvar o Brothers? Ah, não, mas que burrice! Dá sim. Quer dizer, dá nada. Não consigo passar aqui não. Ele ainda cai. Que burro. E Mario. É, o problema é que aqui não tem árvores, né? Pra pegar pedacinho. Aqui, ó. Tem aqui, ó. Eita! Tome-lhe. Tome-lhe. Pronto, agora eu peguei bastante papelzinho. Vamos tapar aqui, ó. Não, gastei demais à toa. Ah, olha o que tem ali, um baú. Agora tem que quebrar esses aqui. Ah, dá pra entrar na casinha aqui, vamos ver. Diz que o Origami Festival estava chegando, estava muito esperando bastante. Ansioso. Acho que agora dá para terminar de tampar aqui o buraco aqui, ó, da casinha. Aí, dá pra entrar? Dá. Vai saber, né? Olha! Ah, o coração. Ah, dá pra entrar aqui, ó. Olha só! Olha o esquema! Esquema louco! Vamos só matar esse bicho aqui. Eita! Tomei! Pra salvar o Shy Guy. Achei que ele ia destruir esse barril. Aê, salvamos! Achei que ninguém ia conseguir destruir. Ok, salvamos ele. Bom, então vou fazer o seguinte, já tá com meia hora de vídeo aí, a gente fica por aqui nesse episódio, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar um like aí no vídeo, se inscreve no canal, deixa um comentário e é nóis. Valeu, pessoal, até a próxima. Falou!